Ora, muito boa noite, ou boa tarde, ou bom dia. Vamos fazer hoje uma coisa muito inédita. Vamos abrir uma caixa da Panini, um produto muito exclusivo da Panini Prism Trading Cards do Mundial, que são estas caixinhas que infelizmente não vai haver à venda em Portugal. É um produto muito exclusivo. O release destas caixas foram nos Estados Unidos a 7 de maio, na Ásia na mesma semana. Na Europa estima-se que seja só em junho e em países selecionados tais como Alemanha, Espanha, Reino Unido e Polónia. Entretanto, o meu bichinho e a curiosidade não aguentou, porque sou um colecionador nato destas coisas, e mandei vir de Hong Kong. Chegaram duas caixinhas, uma foi aberta logo e a outra vou partilhar este momento convosco, porque as cartas estão realmente muito, muito bonitas e com os acabamentos brutais. Então vamos abrir aqui rapidamente uma caixa, porque cada caixa destas contém 24 saquetas, cada saqueta 6 cartas, onde poderão haver exclusividades de assinaturas mesmo autografadas de Ronaldo, de Messi, de antigas guardas como Pelé, Beckenbauer, e que neste momento no eBay há cartas que já valem 1000 € só se forem assinadas. Vamos ver, pode ser que possa partilhar com vocês essa sorte, pode ser que a gente abra uma dessas cartas. Vamos lá então começar. Esta então é a nossa caixinha. Vamos aqui abrir. Vamos aqui abrir a tal caixinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze e doze, 24, certinho. Então, estes são os boosters, ou os packs, que vêm. Se eu consigo um bom plano, que eles como fazem reflexo. Dá para perceber? Vamos então abrir aqui o primeiro pacotinho e partilhar este momento com vocês. Ora, como veem, acabamentos estão brutais. Estou a tentar arranjar aqui uma maneira de focar que isto fique. Agora, ora muito bem, temos então aqui a primeira carta, Ricardo Montolito, as cartas realmente com reflexo e uma qualidade brutais, Asamoah Gyan, Juan Cuadrado, Diego Lugano e um grego, que não, nós não nos podemos ver muito os gregos, mas aqui está. Isto é um booster, um pack básico, se não ser nenhuma carta promocional nem diferente, que verá durante alguns pacotes. Com brilhantes, com outro brilho. Temos então aqui um do nosso grupo, dos Estados Unidos, Josie Altimore, Tiago Silva do Brasil e, olha, um português com um brilho diferente, estão a ver? Élder Postiga, um Tuga, que então, para trás das cartas, vem com alguma informação dos jogadores e algumas delas têm numeração limitada, de 199, por exemplo, algumas cartas, esta não é o caso. Mas Élder Postiga, Garay, da Argentina, Serna e Figueroa das Honduras. Vou abrir aqui a pertinho. Ver se isto vem para aqui uma assinaturazinha. Cesc Fábregas, Pjanic, Cup Captains. Olha, esta é uma das cartas que é diferente, que vale, que é o Buffon. Buffon. Mascherano, Mandzukic e Nekonaman. Pronto, há alguns jogadores, como é óbvio, nem eu nem vocês os conhecem, que são de países que não estão tão familiarizados com os mundiais, tanto Irão, Argélia. Apesar da Argélia ter lá o Gilas e o Slimani, que jogam em Portugal. Tim Cahill, da Austrália. Michael Bradley. Ui! Saiu uma carta. Um Guardians.
Guardians do Japão. Carta diferente. Não sei se terá numerada. Por causa destas também não está. O Elder Postiga agora em versão normal. Saiu já há pouco numa versão mais rara, que tem um valor diferente, e agora esta em versão normal. Alejandra Domingas e Igor Ankifed. Dois guarda-redes no mesmo saquinho. Entretanto, um japonês. Como conseguem ver, as cartas têm realmente uma qualidade acima da média. São mesmo cartas de cartão, não são autocolantes. A Panini neste trabalho nota-se que se esmerou. Felizmente, Xavi Alonso. Ui! Temos um World Cup Star. Mais uma das cartas de valor acima da média. São diferentes. World Cup Star. Robin, que joga no Bayern Munique. Muito bom. Muito bom. Witzel. Para alguns conhecidos que jogam no Benfica. Patrick Evra. E o Ospin, da Colômbia. Colômbia será para mim uma boa surpresa neste Mundial. Vão achar que vai fazer um bom Mundial. Olha, este também pertence ao nosso grupo, da Alemanha. Favorito da Alemanha, Marco Reus. Arturo Vidal. E uma equipa. Sim, uma equipa. Também são sempre, é sempre algo diferente. Costa Rica. Equipa com um brilho diferente também. Muito giro. Temos então Benzema, nosso amigo Benzema, Kalu e Roman Shirokov. Algumas mais difíceis que outras. Temos então aqui um jogador da Suíça, que vai também ser um outsider a ter em conta no Mundial. Donovan, um veterano que está no nosso grupo. E Mais um diferente. Já nos saiu também na versão normal há bocado. E Gia, Asamoa Gia do Ghana. Não tem numeração, mas também é diferente. Guarda-redes, Matuidi e Yepes. Pois gostava de vermos um autógrafo. Realmente estou aqui com alguma curiosidade, algum nervosismo. Realmente gostava de abrir aqui uma das cartas autografadas, porque será realmente algo diferente. Joe Hart, da Inglaterra. World Cup Stars, mais um World Cup Stars. Steven Gerrard, também de Inglaterra. Martin Cáceres. Asamoah novamente. Asamoah a sair já pela terceira vez. Esta é a versão normal. E Pablo Zabaleta. Vamos lá aqui. Então. Welbeck. Thiago Motta, da Itália. E mais um Cup Captain, um capitão das seleções. Também tem uma das partes, apesar de haver os cromos básicos, ou os cartas básicas, existem os capitães de cada equipa, que também tem uma carta que é diferente. Neste caso da Bélgica, o Company, Kerzakov, Essien, do Ghana, e Sérgio Romero, da Argentina. Então aqui, isto é um autógrafozinho do Cristiano Ronaldo, neste momento na internet, está avaliado em 900€. Oscar, do Brasil. Endo. E Natal. Natal com um brilho totalmente diferente. É uma carta das cidades anfitriãs. Muito gira. É muito gira, um reflexo totalmente diferente. Natal. Confirma-se. Uma carta exclusiva. Muito gira. Eduardo, da Croácia, de croata tem pouco. Raman Hamadi e Cláudio Bravo. Na primeira caixa que foi aberta saiu-me o Messi, mas em versão normal. Já vos mostrarei no final. André Pilro, o que levou com o melão nas meias finais das Juventus. David Silva. E este não saiu, esta pack não tinha nenhuma carta mais diferente ou mais rara. É um pack base, como ele está cotado na internet. Fellaini, é da Bélgica. Muito bem. Pois estes packs são realmente muito exclusivos. Em Portugal não está prevista, nem vai ser feita à venda. E então isto vai ser complicado se conseguir acabar a coleção. Mas já ter algumas cartas torna-se interessante. Mesut Özil, México.
World Cup Captain, cuidado, em azul. Quando são azul, totalmente dourado, vermelho ou preto, são cartas numeradas. E nesta vamos poder ver, como vocês conseguem ver aqui, é a 168 de 199 que existem. Muito, muito raro. E calhando-nos a ser um jogador que mundialmente conhecido e famoso, Javi Hernández. Javi, que joga no Barcelona. Então, como vêem, Javi Hernández é uma carta exclusiva, tem uma numeração, espero que consigam ver ali, 168 de 199. Só existem 199 cartas destas. Sérgio Agüero, Noel Valladas e, olha, Nani, um português. Já não tem, só tivemos o Helder Postiga. Nani. Muito bem. Não está a correr mal, não está a correr mal, mas para completar aqui uma boa abertura de caixa era mesmo uma assinaturazinha. Uma lenda, um Pelé, Michel de Jong. Ui, um matchup também que tem algum valor. São jogos que vão acontecer no Mundial, as estrelas das equipas. Neste caso, dois grandes jogadores a nível mundial. Falcão, que esperemos que melhore para poder jogar, e Didier Drogba. Não sei se é uma carta numerada, por acaso esta não é. Aqui alguma informação dos dois jogadores. É diferente, também tem um brilho diferente. Muito giro, realmente. Só vendo ao vivo que estas cartas estão com os acabamentos espetaculares. Brian Ruiz, Musa e Company. Olha, Marcelo, do Brasil. Luke Shire. Mais uma equipa, mais um elemento raro da Suíça. Para mim, um dos outsiders favoritos a chegar longe. Joga o guarda-redes Benaglio, que chegou a representar o Nacional da Madeira. Abidail. Samuel Eto'o, o velho, que não é velho. Ele diz que tem 33, a ex-esposa dele diz que tem 39. Vamos lá saber realmente a idade deste senhor. E Zagoev, grande jogador também, da Rússia. Os boosters estão a acabar, o autógrafo não quer sair, esperemos que ainda venha. German Jones, Yuto Nagamoto. Este vai ser uma carteirinha base, não vai ter nenhum brilhante mais diferente. Sérgio Ramos, Daudá, Didier Drogba em individual, ou seja, no seu. E o Messi, neste momento Messi. Podemos nos contemplar com um Messi. Apesar de ser o básico, é sempre bom receber um dos melhores jogadores a nível mundial e da atualidade. Schweinsteiger. Este vai ser um carrasco para Portugal. Maurício Isla. E Henrique Abidal. Que é brilhante. É brilhante diferente. Não tem numeração, mas é um com um brilho totalmente diferente. É o básico, mas com as suas cores diferentes. Pogba, Zuniga e Fernando Muslera. Grande guarda-redes, Muslera, representa o Uruguai. Da Bósnia, não me tinha visto ainda o primeiro jogador que encontro da Bósnia, o guarda-redes. Dempsey, Yagamoto, Boateng, Campagnaro e Luka Modric, do Madrid. Grande meio-campo, grande jogador de meio-campo. Pois é, neste momento faltam 7 carteirinhas. E estou a perder a esperança de apanhar aqui uma assinaturazinha. Vamos lá ver. Daniel Sturridge. Chiellini. Mais uma carteirinha base. Ou seja, não vamos ter nenhuma surpresa. Samaras. João Moutinho. Grande. Melhor jogador. No meio campo que nós temos. Vai nos dar muitas alegrias, com certeza. E Navas. Sérgio Busquets. Muito bom, grande, grande brilho destes cromos, realmente. Que não são cromos, Wayne Rooney. Vamos ver. Mais um matchup. Matchup Gervinho com o Japão. O Honda. Não é numerada. Temos informações adicionais, a parte de trás da carta. Um brilho. Costly. Cristiano Ronaldo. Malta, Cristiano Ronaldo. Momento único, momento de televisão. Messi, Cristiano Ronaldo.
muito interessante. Provavelmente já abrimos aqui dos melhores dos jogadores do mundo. Rossi, Mario Götze, Netfinder, uma carta rara. Netfinder, Samuel Eto'o, também com um brilho diferente, não sei se será numerado. Por acaso não é, mas é uma carta diferente, é um Netfinder. Os que procuram as redes, Netfinder, está bem visto. São os avançados. Hazard, talvez, possivelmente, no futuro, um dos melhores jogadores do mundo. E Varane. Pois já estamos limitados a 4 carteirinhas e eles não querem sair. Rafael Márquez, do México. Ui. Pelé. Calma. Pelé. Com um brilho diferente. Pelé, World Cup Stars. Não tem numeração, mas com um brilho. O Pelé. Cá está. Esta carta deve valer qualquer coisinha. Cocorin, Montari e Zapata. Três carteirinhas. Vamos lá ver se ainda temos aqui uma boa surpresa no final. Já nasceu Messi, Ronaldo, Sam Khedira, Ochoa. Ai, não é. Maurício Isla. Mas é uma carta numerada, cuidado. É a número 3. De 149, ou seja, esta só há 149, porque é vermelha, como eu disse com o refletor, número 3. Mais uma carta rara, Emenike, Courtois e Loris, de França. Bom, será que a melhor carteirinha ficou para o fim e vai sair na última? Diego Benaglio, Kevin Strootman. E mais um World Cup Stars, uma clássico, Roberto Baggio, grande jogador Roberto Baggio, Marco Quinho, Igor Dezinov e Luís Soares. Mais um World Cup Star. A última, será que trazes aqui a assinatura, a tão esperada assinatura ou autógrafo de um grande jogador, David Luiz, Lucas Nil. Não, mas temos aqui uma carta interessante. Guardians, novamente com um brilho diferente. Tim Howard. Não está numerada, mas uma carta muito, muito bonita. Yaya Touré, Higuaín e Mitrogol. Pronto, foi assim. Abrimos a caixinha com algumas cartas boas, interessantes. Entretanto, vou-vos mostrar o que abri na primeira caixa muito rápido, aquelas que de valor ou de com alguma raridade. Tive o poder de abrir a Company, World Cup Stars Van Persie, Lampard, Cavani, Martin Cáceres, também com uma numeração 120. Não sei se conseguem ver aqui em baixo. 120, 199. Mais um Guardians raro também com numeração. É o 83-199. Cup Captains. Netfinder. Guardians. Aqui mais uma carta do Prism. Que é o mascote. Muito gira. Cidade de Cuiabá. Uma repetida que saiu nesta, que foi a cidade de Natal. Match Cup Finders. A equipa das Honduras. Do Irão. E por fim, Lionel Messi. Espero que tenham gostado desta abertura de caixa ao vivo, em loco, com vocês, em loco. Façam comentários. Espero que tenham desfrutado. E a ver se conseguimos arranjar mais alguma coisinha aqui. Aqui os grandes jogadores, aqui como última perspectiva final, que grande duelo se jogassem no Mundial, quem sabe uma final. Sem mais nada me despeço, obrigado a todos, espero que tenham gostado e um até já, um até breve.